Bom dia a todos e todas. Eu sou a Carmen Silvia Bruneira Domingues, eu sou médica pediatra, sanitarista, mestre em ciências na área de epidemiologia, e eu coordeno as ações para a eliminação da transmissão vertical do HIV e da sífilis no programa estadual de ST -AIDS. Hoje vamos apresentar a nossa terceira webinar, que o tema vai ser sífilis adquirida. E, e esse evento ele faz parte de um ciclo de 10 webinars e acontece uma vez por mês. Né? E aí a gente faz o quê? Uma imersão no universo da sífilis. Né? É, hoje nós temos aqui presentes a doutora Carmen Regina Gregorucci. Dá para mostrar a Carmen aqui no cantinho? É a minha xará, E ela vai estar nos apoiando nesse evento. E o... Deixa ele acabar mostrando a Carmen aqui primeiro, para todo mundo ver que ela está aqui no cantinho com a gente. Aí, Carmen dá um oi, é minha parceira aqui. Vocês têm, têm dose dupla hoje de Carmen, viu? E o, hoje o nosso palestrante é o Dr. Roberto José Carvalho da Silva. Que gentilmente ele aceitou o nosso convite e nós somos imensamente gratas. Né? O Dr. Roberto, ou Robertinho, como nós chamamos carinhosamente, ele é médico, ele possui mestrado na área de dermatologia e doutorado em medicina, e, atualmente, ele é médico pesquisador do Instituto Ludwig de Pesquisa sobre o Câncer. E médico do centro de referência e treinamento das TAIDES do Estado de São Paulo. O Dr. Roberto ele irá apresentar o tema sobre sífilis adquirida, quadro clínico, tratamento, monitoramento até cura, prevenção e parcerias sexuais de infecções sexualmente transmissíveis. As perguntas elas podem ser colocadas no chat. E serão respondidas após a fala do Dr. Roberto. É, Lembre-se também de realizar a inscrição no link apresentado no chat, para vocês receberem o um certificado de participação desse webinar. Então, a nossa palavra agora está com você, Robertinho. É, bom dia a todos. Inicialmente, eu gostaria de agradecer ao convite honroso, né, estar com duas pessoas que trabalham comigo há algum tempo. E eu fico feliz para trabalhar com vocês sobre uma um agravo muito importante que é sobre a sífilis. E obrigado, Carlos, pela apresentação. Então eu vou clicar aqui, né, na. Ok. Então eu fiquei incumbido, né, de falar sobre sífilis adquirida, quadro clínico, diagnóstico, tratamento, monitoramento até a cura prevenção em parcerias sexuais da IST. Muito bem, né? Não tenho nenhum conflito de interesse. O toda essa minha apresentação, eu vou ceder, né, em PDF para vocês e foi retirada das principais referências que tá aí descrita nesse slide. E ao final da minha apresentação, serão capazes de reconhecer as manifestações clínicas, conhecer os testes diagnósticos disponível, saber interpretar o resultado do exame para diagnóstico, tratamento e seguimento. Inicialmente, vou apresentar um caso clínico, que é isso que acontece no nosso dia a dia, né? Jr. Homem cis, 30 anos, solteiro, profissional de saúde, queixa-se de ferida no pênis há sete dias. Na história clínica, ele não lembra ao certo como a lesão era no início, mas parece que às vezes fica coberta por um discreto fluido claro. Não houve trauma. Precedendo a lesão, que é praticamente indolor e não pruriginosa. Não há sinais associados e nem notor dor ou inchaço na região inguinal. Que saiba, não é alérgico a quaisquer medicações. Fez uso de creme de neomicina por conta própria. É vacinado contra hepatite B. História sexual, que é muito importante, ele tem relações sexuais principalmente com homens e ocasionalmente com mulheres. Nos últimos dois meses, teve relações com dois parceiros masculinos com os quais praticou sexo anal e oral, penetrativo e receptivo, e sem preservativo. Até onde ele sabe, nenhum dos dois últimos parceiros recentes teve sinais ou sintomas de IST. Ambos disseram-lhe que tinham testes recentes negativos para HIV. Os antecedentes de IST e riscos adicionais ele afirma que nunca teve IST no passado, ou qualquer infecção genital, ou lesões de pele e mucosas. Tem um teste negativo para HIV realizado há três meses e não foi solicitado nenhum teste para outras infecções sexualmente transmissíveis neste período. Ele nega drogas ilícitas e bebe socialmente. No exame físico geral, é normal, inclusive na cavidade oral, região perianal. E inspeção de peles e anexo. Já no exame genital, observamos uma úlcera, observem aqui no dia uma úlcera de bordas arredondadas, elevada, de fundo granuloso, limpo no suco prepucial, na face dorsal do pênis, a borda é endurecida e indolou a palpação. E também a presença de uma adenopatia inguinal, unilateral e indolor. E aí, Carmen? Essa é uma pergunta clássica que todos nós fazemos, né? Qual será a principal hipótese diagnóstica? Será que é uma cis primária? Será que é um cancro mole? Será que é um herpes genital? Ou nenhuma dessas? Então, o que, que vocês acham, pessoal? Vamos colocar no chat A, B, C, ou D, que aí a gente vai dando uma olhadinha o que, que vocês acham. Vamos lá, quem se anima a colocar Vamos. no chat? Então, a gente está fazendo um EAD, realmente a gente não vai ficar esperando, né, Carmen? Mas não, vamos, lá, não vamos lá. Vamos, vamos lá. vamos lá. Meu Deus do céu, eu Bom, não sei, estou pensando, viu, Roberto? Acho que é sífilis adquirir. Eu acho que é sífilis primária, né? Então vamos ver, e é sífilis primária mesmo. Por que será que você formulou essa hipótese diagnóstica? O que pode ter mais uma alternativa aqui, Carmen? Por que você acha que será uma. Será que é porque é o aspecto clínico da lesão? Será que é a história clínica e sexual? É o grau de escolaridade? É o Estado Civil? Então, Roberto, eu tô achando que eu ficaria com a opção A e B, sabe? Eu acho que tem um pouco de aspecto clínico da lesão, um pouco não, acho que tem muito com aquela úlcera tão característica, né? Uhum. E a história clínica e sexual dele. Em relação à a a escolaridade, isso não quer dizer nada, porque a sífilis pode acontecer, fala sério, em a é. classe social, não pois é? Pois é. Então, vamos lá. Realmente, a Carmen acertou o aspecto clínico da lesão e a história clínica e sexual. Então... Quais são as características que a gente vai favorecer essa hipótese primária? Primeiro, a história clínica, como a Carmen acabara de falar. A aparência da úlcera é consistente com o cancro sifilídico. É um cancro duro, típico, é uma lesão única, indolor e endurada. E ele relata é, fatores de riscos que têm sido epidemiologicamente associados à sífilis, como homem que faz sexo com homem, múltiplos parceiros recentes e sexo anal sem proteção. Então, na história, Carmen, muito importante, com vista de IST, a gente deve averiguar, pelo menos, os seguintes pontos: as parcerias sexuais, as práticas sexuais, prevenção de IST e HIV, passado né, histórico de infecção sexualmente transmissível, planejamento e história de gravidez. E aí, que é sífilis? Né? Sífilis é uma doença infecciosa sistêmica de evolução crônica, no qual o agente etiológico é o treponema pálido, que é uma bactéria gram-negativa, é uma espiroqueta, como vocês estão vendo aqui na fotografia ao lado, tem uma alta patogenicidade e, por incrível que pareça, é exclusivo no ser humano e é curável. Muito bem. Feito isso, a gente classifica a sífilis de acordo com o tempo de evolução em sífilis adquirida recente menor de um ano de evolução, que compreende as manifestações clínicas e que também a gente classifica de acordo como sífilis primária, secundária, sífilis latente recente. E aquelas sífilis em que a evolução é mais de um ano, que a gente classifica como sífilis adquirida tardia, e ela compreende as manifestações clínicas da sífilis terciária e a sífilis latente tardia. Vamos conhecer melhor o campo duro? Né? Uma coisa importante da gente observar é que o período de incubação é de três semanas, e 10 a 90 dias, e que a úlcera indolou e ocorre frequentemente na região genital em torno de 90% a 95%. É acompanhado de uma adenomegalia unilateral não supurativa, discreta, elástica, livre de fixação da pele e os tecidos subcutâneos subjacentes. A induração é, é provável. E A característica mais conhecida, mas lembre-se que não é exclusivo do cancro duro. Cerca de 50% das lesões são atípicas. E se a infecção ocorre em lesões já pré-existentes, como por exemplo uma fissura anal, o herpes genital, o balanite, cancro, pode assumir a forma dessa condição. A sífilis é conhecida como uma grande imitadora, né? Ela não tem personalidade, né? Ela imita tudo. <laughs> em regra geral a cura dessa, dessa úlcera ocorre espontaneamente de três a oito semanas. E cerca de um terço dos casos deixa cicatriz atrófica, pode ocorrer uma despigmentação ligeira e uma deprimida. Né? Uma, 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 não deixa marcas a, a, a cicatrização das cílias. E aí alguns exemplos né, que onde é mais frequente encontrada essa úlcera no suco, pré prepucial, aqui mostrando a fotografia lá do CRT do paciente meu, na região da glande, região perianal e boca, e nas mulheres é nos pequenos lábios, na parede vaginal é mais raro, mas pode acontecer, no colo uterino, na região perianal e boca. Lembrar que 80 a 90% das mulheres não percebe essa lesão. Como também aquelas pessoas que faz sexo anal receptivo ou um sexo oral receptivo no qual você não percebe essa lesão. Muito bem, indo aqui mostrando que ela é muito imitadora, não é bem característica, nem é, é, é aquela característica é, típica do cancro duro. Mostrando aqui exemplos de uma balanite, né? uma, aquela, suspeita, assim, pensando, olhando aqui, a gente pode pensar em tricomonas, aqui uma lesão única que a gente pode pensar em herpes, aqui uma fimose com característica bem clara, aqui uma lesão mais. Mais de uma lesão, né, com características, pode ser tumor, e aqui uma, uma balanite, que pode pensar que é uma balanite, mas na realidade é uma lesão de cancro duro. Pode estar em, também em, no colo do útero, aqui que a gente não fizer um exame especular adequado, a gente não vai perceber esse diagnóstico de uma exurreição no colo do útero causada por sífilis. E lembrar que o cancro duro pode estar também na região extragenital. Então, se eu tenho uma lesão, como aqui na região perianal, observem aqui uma região perianal, aqui na região pré-external, aqui na boca, na língua, na pálpebra, no pubis e no mamilo. Essas, essas lesões são altamente infectantes e se a pessoa der um beijo, passar a língua na região perianal, por exemplo, você pode adquirir esse, esse agravo, essa sífilis. E lembrar que o cancro duro, né, a úlcera, tem alguns diagnósticos diferencial, com herpes, cancro mole, linfogranuloma venéreo da danavanose. Caso alguma, algumas pessoas tenham interesse de estudar mais detalhadamente esse, essas, essas, esses agravos, pode ir no PCDT do Ministério da Saúde, que está bem explicadinho lá. Voltando ao caso. Se você tiver recursos laboratoriais, quais os exames abaixo faria para auxiliar o seu raciocínio clínico? Pode ter mais de um, doutora Carmen. Qual seria? Um exame direto com microscopia de campo escuro, ou imunofluorescência direta, ou uma PCR, teste sorológico para herpes tipo 1, herpes vírus tipo 1, uma biópsia da lesão para exame para patológico, sorologia para a clamídia ou teste sorológico para sífilis. Bom, diante de uma úlcera, né, na presença de uma úlcera, eu faria um exame direto com microscopia de campo escuro e faria, pode fazer também, um teste sorológico para sífilis. Mas nós vamos ver o que o doutor Roberto vai dizer em relação aos testes sorológicos. Vamos lá. Então, vamos lá. Carmen, novamente. Eu estou falando que a Carmen é expert no assunto. Exame direto com microscopia de campo escuro ou imunofluorescência direta ou PCR, nem né? o teste sorológico para sífilis. Realmente são esses dois. E aí? É. O que, que vocês esperam que o resultado foi desse paciente? Então, o campo escuro foi negativo. Por que será? Ele utilizou, lembram que ele utilizou neumicina. Aí a bacterioscopia, para a gente pensar em hemófilo do CREI, o resultado é no dia seguinte. E os testes sorológicos para sífilis, foi reagente para sífilis, teste rápido. E o VDRL de urgência foi não reagente. Muito bem. E aí é um aprendizado. Né? O campo escuro ele é dependente de um operador. Né? Tem que ter uma experiência e a sensibilidade deste método é em torno de 79% a 97%. E a especificidade é em torno de 77 a 100%. Lembrando que, no caso do nosso paciente, né, o resultado falso positivo pode ser devido ao uso de antibiótico sistêmico ou a pomada localizada. Né? E o VDRL. Neste caso, na sífilis primária, é só é positiva em 25% dos casos de sífilis primária. Muito bem. Mais à frente, qual a sua conduta terapeuta frente aos resultados do laboratório? Pode haver mais de uma alternativa. Vamos lá, doutora Carne. Você trata exclusivamente a sífilis, você trata a herpes genital, trata a donavanose, aguarda bacterioscopia, trata de acordo com o PCDT cientificamente avaliado e discutido sobre as parceiras sexuais? Bom, eu trato para sífilis isso é uma das coisas que não tem como você tem que tra eu trato para sífilis eu tenho um resultado positivo trato de acordo com o PCDT cientificamente validado e discutir sobre as parcerias sexuais agora eu não sei o que que o Roberto vai responder porque... é isso aí tratar de acordo com o PCDT cientificamente validado e discutir sobre as parcerias sexuais, né? senão a gente não quebra aquele ciclo. Né? Então, o que é que o PCDT, de 2020, ele recomenda? Né? No estadiamento de cifra recente, que seria a cis primária, secundária e latente recente, no caso aqui é uma cis primária, é penicilina benzatina, 2 milhões e 400 mil unidades, 1 milhão e 200 mil unidades intramuscular em cada glúteo, só. E, ah, mas tem aquele paciente, né, Carmen? que tem silicone ou que tem medo de injeção ou que não quer de maneira alguma lembrar que o tratamento efetivo para sífilis é a penicilina benzatina mas tem uma segunda opção que é a doxaciclina 100 miligramas de 12 em 12 horas por 15 dias isso pois... é um problema né Roberto se ele tem silicone né pois como é. é que a gente vai aplicar a penicilina hein vamos hum. mais na frente vamos mais na frente doutora Carmen vamos lá e a gente tem que desmistificar alguma coisa Carmen você sabe muito bem que você é... É a pessoa que está no, no, no nasci da gestação, né? da criança, que as pessoas têm muito medo da penicilina, né? É e aí a gente tem que justificar. E Primeira eu estou essa batinada aqui hoje, vocês estão vendo, é. né? Eu Olha vou tirar, não sei que nota que ele vai me dar no final. <laughs> então, vamos lá. Ó. A gente sabe que a anafilaxia é um evento muito raro, no caso do, da penicilina. Quando é que ocorre? Ocorre de 0,5 a 1 por 100 mil injeções. Se a gente fazer uma comparação com sarampo, com a vacina de sarampo. Olha lá, 19 é quase nove vezes por 100 mil doses. Na vacina contra a rubéola é em torno de 20.2, 22.4 por 100 mil doses. E qual é a causa mais frequente de anafilaxia? Alimentos. Então, presta atenção: a penicilina não é esse bicho sete cabeças, né? Que as pessoas têm medo de aplicar e vai achar que todo mundo é alérgico, né? E tem mais outra coisa. Onde é que a gente deve aplicar a penicilina? A gente sabe que o volume é de 4 mililitros. né? Na região deltóide, a capacidade dessa, desse volume é em torno de 1 mililitro. Na região do seu glúteo, né? que é que a gente faz o quadrante, né? é em torno de 4 mililitros. na região ventrodossal, que é o Rochester, é em torno de 4 mililitros. e no vaso lateral. Também até 4 mililitros. Isso é muito importante para o pessoal da enfermagem, né, que trabalha na atenção básica, porque às vezes a pessoa tem uma certa dificuldade de aplicação, mas existem essas possibilidades. E aí tem aquele caso, né, Carmen, que você acabou de falar, né? Pessoas com os de silicone industrial ou que negam terminantemente a injeção. O que, é que a gente deve fazer? A gente deve voltar a conversar com esse usuário né, e avaliar a adesão do paciente e a opção terapêutica no caso da doxaciclina. Mas, caso não haja segurança né, de, de adesão e grande risco de falar terapeuta, em caso de sífio recente e não gestante, né, não gestante e não HIV avaliar o custo-benefício da azitromicina 2 gramas via oral em dose única supervisionada. E já relato na literatura, principalmente nos Estados Unidos, em que já há uma resistência ao à azitromicina. Mas aqui no Brasil a gente usa mais a doxaciclina, né, Roberto? É isso aí, né? É a citromicina não está que... tá no pacote do PCDT, é, né? não tá. ainda não. Ainda então... não. Isso é só a, a avaliar uma possibilidade, às vezes a pessoa não quer nada, e é, é uma chance, eu volto a falar, é muito importante essa, essa conversa, né, esse rapó com, com o nosso usuário, nosso paciente, para que ele entenda a importância do tratamento adequado, que nada mais é do que a penicilina benzatina. Mas vamos lá, voltando ao caso. Você fez tratamento segundo o PCDT do Ministério da Saúde para úlcera genital aguda, sem história ou evidência de vesícula. Isso é um indicativo de afastar Herpes, né? O que fazer em relação aos anos laboratoriais, doutora Carmen? A. Nada mais, pois o paciente já recebeu tratamento. B. Repetiu o VDRL após três semanas, pois pode ter sido um falso negativo. C. Repetir o campo escuro e a bacterioscopia o mais rápido possível. E D. Solicitar um teste não treponêmico diferente do VDRL. Bom, eu repetiria o VDRL após três semanas, para, pois ele pode ter sido um falso negativo mesmo, né? Vamos lá, não estou falando. Essa mulher é, é, é a com ela. Vamos lá. Repetir o VDRL após três semanas, pois pode ter sido um falso negativo. Muito bem. Sabe-se né, que a preservativa do latex, né? Pode ser lá, ou poliuretano, né? Continua sendo a forma mais eficaz da prevenção de IST. Que estratégia você usaria com este paciente? Pode estimar de uma correta. Letra A, não comenta, a não ser que ele toque no assunto. Letra B, aproveita a oportunidade para discutir sobre a cadeia de transmissão da CIFS e outra IST. Enfatiza que, caso não use preservativo, vai acabar de na HIV. Ó, oh, uma coisa bem, né? É, enfatiza, encaminha para uma equipe de aconselhamento, se houver no serviço, ou discute sobre as dificuldades que o paciente tem para usar o preservativo. E aí, doutora Carla? Então, eu acho que você tem a letra B, você pode aproveitar a oportunidade para discutir sobre essa cadeia de transmissão da sífilis, você pode discutir dificuldades, se o paciente que ele tem, porque que ele não consegue usar o preservativo, você pode encaminhar para uma equipe de aconselhamento, se você tiver no serviço, que isso sempre ajuda, né? Eu acho que você pode pelo menos, é, não digo assim enfatizar com tanta veemência, né? Mas você pode lembrar que você pode adquirir o HIV, né? Muito não bem. Sei. Aqui, ó, aproveitar a oportunidade para discutir isso da cadeia de transmissão da CEF e outro ST. Essa enfatização, né? Não, Parece não é, não, não, é legal, não é legal, né? Você não é legal. Você pode só comentar que é, você pode adquirir aí. outras ISTs e o HIV é uma delas? Uma né? delas. E caminha para uma equipe de aconselhamento, se houver no um serviço, mas você poderá fazer essa técnica de aconselhamento. Não é aconselhar, ah, meu filho, não faça isso, não. É uma estrutura, uma técnica que você teve que ouvir bem, né? Conversar com ele sobre os riscos, nem né? assim vai. E discutir sobre as dificuldades que eu em tempo o paciente tem com uso preservativo. Às vezes as pessoas, um preservativo é mais estreito, né? Às vezes o pênis é mais largo, mas Grosso, e aí tem vários tipos de preservativos e tamanhos variados no qual você pode orientar melhor. Isso é uma coisa importante, Roberto, de comentar, porque às vezes as pessoas desconhecem que você tem tamanhos diferentes de preservativos, não é verdade? Perfeito. Então, acho que é importante você comentar, todo mundo acha que é só o um tamanho, e às vezes aquele paciente não se adequa, não se adequa, não se adequa bem àquele tamanho perfeito. de preservativo, né? Perfeito, perfeito. Muito bem. Então, o que fazer. Essa é uma pergunta que todo mundo faz para a gente, né? O que fazer em relação às parcerias sexuais neste caso? Letra A, não é necessário convocá-lo, pois não tiveram contato sexual na vigência da úlcera genital. Letra B, convoca as parcerias sexuais dos últimos 90 dias que precederam o aparecimento da úlcera genital. Receita a penicilina na mesma dosagem e enviar para os parceiros intermédio do paciente. Convoca apenas os dois últimos parceiros sexuais. E letra E... Todos os parceiros que atender a convocação devem ser testados para sífilis, mas só serão tratados os que tiverem teste sorológico reagente. E aí? Vixe, essa é bem complicadinha, hein? Pois é. pois é. Olha, convocar as parcerias sexuais nos últimos 90 dias que precederam o aparecimento da úlcera é uma boa estratégia, né? Você tem é, que chamar, né? É esta mesmo, Carmen. Convocar, isso convocar as parcerias sexuais dos últimos 90 dias que precederam o aparecimento da úlcera genital perfeito então vamos lá fazer um aprendizadozinho né que é a Organização Mundial de Saúde em 2005 a partir do diagnóstico né, e a condição clínica e o tempo de contato a gente deve convocar na sífilis primária que é aquela lesão né, de úlcera os 90 dias do diagnóstico uma sífilis secundária que a gente vai ver mais adiante seis meses de parcerias que tiveram nesse período e na latente recente 12 meses muito difícil né mas essa é uma, uma intencionalidade, a gente quebrar o ciclo da transmissão desse agravo tão frequente hoje em dia. Muito bem. E aí, como é que eu faço essa gestão né, desse, dessas parcerias sexuais? Se eu tenho um contato sexual com a pessoa com sífilis recente, né, que é a primária, secundária ou latente, por mais 90 dias anterior ao diagnóstico, o que, que eu faço com essa paciente? Eu vou tratar presumivelmente para a sífilis inicial, mesmo se os resultados, testes sorológicos forem negativos. Então, se eu tenho um contato com uma pessoa que foi previamente é, diagnosticada com uma sífilis recente, o que, é que eu faço com essa pessoa? Trato, presumivelmente, com o sífilis um inicial. Se o contato sexual com a pessoa com diagnóstico de sífilis primária recente, né? Secundário ou latente precoce, for mais de 90 dias, mais de 90 dias de diagnóstico, já passou aquela fase de 90 dias. O que, é que eu faço? Se o resultado do teste sorológico não estiver imediatamente disponível e o acompanhamento for incerto, aquele paciente que vem, às vezes está numa viagem, né? E aí vai, você não tem certeza se ele vai fazer aderência, o que, é que eu faço? Eu vou tratar presumitivamente de sífilis secundária. E se o teste for negativo, nenhum tratamento é necessário. Se o teste for um sorologicamente positivo, eu vou fazer um tratamento baseado na avaliação clínica, porque neste momento ele pode ter alguma lesão primária ou secundária, né? Ou nenhuma lesão. E aí eu não vou saber que tempo é e eu vou tratar de acordo com o resultado sorológico e o estágio da doença. Se em áreas como a nossa, né? eu vou falar a nossa, porque no estado de São Paulo tem muitos sífilis, está tá tendo uma, uma, uma ascensão muito grande né? do, desse agravo, em, área, em áreas e populações com alta taxa de sífilis, o que, é que eu faço com os parceiros sexuais de pessoas com sífilis latente tardia, aquela latente mais de um ano, e que tem altos títulos do teste não treponêmico, ou seja, um teste maior, titulação 1 para 32 porque esses títulos podem ser indicativos de uma sífilis precoce. E aí eu vou fazer um tratamento presuntivo dessas parcerias e deve ser tratado como se o, o caso tivesse sífilis inicial. Mas, se eu tenho um parceiro a longo tempo, né, a longo prazo, com sífilis latente tardia, eu devo avaliar clínica e sorologicamente para a sífilis e tratado com base no assado da avaliação. Essas são as gestões e a gente vai... Reforçar isso mais na frente, Carmen. Eu sei que é muita informação, mas a gente tem que ir com calma, porque realmente sífilis é uma, é uma grave que tem muitas variáveis nas quais a gente precisa é, trabalhar. Então, vamos lá. Voltando ao caso, ó, ele estava com aquela úlcera, com 30 dias depois ele voltou com, com a cicatrização daquela lesão. Ele retornou com 30 dias, mas sem lesão. A bacterioscopia naquela, naquele exame que foi colhido foi negativo. A sorologia para HIV, hepatite C foram não reagentes. Colhido no VDRL e HIV por cada janela. Aí, 30 dias depois, ele volta. E aí o VDRL foi positivo e uma titulação de 1 para 16. E o HIV foi reagente. Muito não bem. reagente. Não reagente, desculpa. O caso está encerrado? Não. Não, claro que não. A gente vai ter que monitorar esse paciente, né? Para o segmento, os testes não treponêmicos devem ser realizados mensalmente na gestante. gestante. Muito bem. E no restante da população. De três em três meses, incluindo o paciente HIV e AIDS, né? a cada três meses do primeiro ano. Muito bem. A pessoa tratada com sucesso, ela pode ser liberada de novas coletas após um ano de segmento pós-tratamento. O monitoramento é fundamental para classificar a resposta ao tratamento, identificar possíveis reinfecções e definir a conduta correta. Didaticamente, a resposta ao tratamento foi classificada de duas maneiras: resposta imunológica. Adequada, reativação ou, re, ou, ou reinfecção. Então, como é que a gente define uma resposta imunológica adequada? Lembrar que a resposta imunológica vai pensar em sorologia. O teste adequado para fazer essa resposta imunológica adequada, a gente usa o teste não treponêmico. E que pode acontecer que é adequada é quando ele for não reagente ou quando ocorreu. Queda de duas titulações em até seis meses para aquela sífilis é, recente e duas diluições em até 12 meses para a sífilis tardia. Observe aqui esse gráfico que mostra o, a, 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 como é que acontece né, em três meses de pós-tratamento. Observe que cai quatro títulos, né? então era um para 64 e foi para, para 16, é um exemplo. Em seis meses, ocorreu oito títulos. Oito vezes caiu o título, era um para 64 no início e foi para 1 para 8. Em dois anos, era um para 64 e 1 para 8. Lembrar que essa evolução esperada em 75% dos pacientes tratados adequadamente com penicilina, sem infecção por HIV, porque o HIV vive mais na frente, ele tem uma história natural diferente. Vamos lá. E aí, ó, esse é um, é um dado importante também que mostra que, mesmo que ocorra a queda. Dos títulos de VDRL, há também uma possibilidade de ser reagente, porque a gente vai ver que os, que os testes é, não treponêmicos, no caso VDRL, ele, tem, ele é positivo, mas tem a titulação. E aí, para ser tratado com cis primária, os seis meses, 16% ainda persiste positivo. Isso não quer dizer que não ocorra a queda, é a positividade do teste. Em um ano, 11%, e em 30 meses, 6%. Já na sífilis secundária, essa queda é diferente, olha, em seis meses, é, queda não, a, a, a positividade é em torno de 27%, em um ano, 17%, e em 30 meses, 8%. Lembrar sempre que a infecção por treponema pálido não confere, não confere, por isso o indivíduo pode é, adquirir né, a sífilis quantas vezes for exposto a esse agente etiológico. Então, as pessoas pensam, ah, eu tive sífilis uma vez... Eu não vou ter mais. Vai ter sim se tiver exposição é, pra, com esse agente. Feito isso, a gente vai agora definir o que é uma reativação ou uma reinfecção. A não redução em duas diluições no intervalo de seis meses na CIF recente, primária e, la, e secundária, ou 12 meses na CIF tardia após tratamento adequado. Um exemplo, né? repetindo, isso é para reforçar 1 um para 32 vai para 1 um para 8. Ou 1 um para 128 vai para 1 um para 32. O aumento da titulação em duas titulações ou mais é, pode fazer com que seja uma reativação, uma reinfecção. E a persistência ou recorrência de sinais e sintoma clínico. É importante a gente é, identificar que pode ocorrer uma falha nessa queda de título, não é pelo teste, e sim por algum problema. Né? Não houve uma diminuição do título em quatro vezes dentro de seis meses a 12 meses após a terapia para sífilis primária e secundária pode acontecer um problema aí lembrar que 15 a 20% das pessoas com sífilis primária secundária tratada com terapia recomendada não atingirão o declínio de quatro vezes no título não treponêmico usado para definir a resposta em um ano após o tratamento isso é importante porque às vezes pessoas ficam fica agoniado, né querendo saber oh, vai ter que baixar mas lembre-se e 15 a 20% dessas pessoas não vão conseguir. E essa resposta sorológica ao tratamento está associada a alguns fatores. Se o indivíduo é diagnosticado precocemente de cifra e é tratada na cifra recente, por exemplo, a queda é mais rápida. Já na, na fase é, com, onde tem uns títulos de anticorpos não treponem mais baixo, a probabilidade de cair quatro vezes é, é, é menor. Muito bem. De novo, falando do, do, da fase do teste, do teste do, da queda dos títulos, né? o manejo ideal de uma pessoa que apresenta um declínio de menos de quatro vezes os títulos após o tratamento de sífilis, não está claro. Né? Ninguém sabe por que isso a gente tem que definir, quando é menos de quatro títulos. Né? Devem receber acompanhamento clínico e sorológico adicional e ser avaliado quanto à infecção por HIV. Se o, se o acompanhamento né, adicional não puder ser garantido, o retratamento é recomendado. Com a falha do tratamento, pode ser neurosífilis não reconhecida. Então o exame do líquido se faz necessário nessa situação para o retratamento o que é que a gente usa penicilina g-benzatina 2 milhões e quatrocentas mil unidades intramuscular por três semanas a menos que o exame do líquido indique a presença de neurocífilis existe aqui duas, duas correntes né o CDC acha que você pode inicialmente fazer o exame do líquido e, e, e tratar a neurocífilis ou Fazer o retratamento e depois aguardar o líquido. Existe essa possibilidade. E aí, os títulos sorológicos também podem diminuir, apesar do exame negativo do líquido e do curso repetido de terapia. Nessa circunstância, embora a necessidade de terapia adicional ou exame repetido do líquido não seja claro, geralmente não é recomendado. Muito bem. Vamos agora para um segundo caso, super interessante, doutora Carmen. Olá, lá, CIF secundária, vamos discutir um caso. Deixa eu beber uma água. Hum. Vamos lá. Muito bem, esse é um jovem, esse é um caso que foi tirado do ANAS Brasil Dermatologia 2007. Quem tiver interesse de ir lá, está em português, muito interessante. Um jovem com lesões assintomáticas, né? ele tem lesão, mas não tem sintomas, né? tem um sinal, mas não tem sintomas, pelo corpo há sete dias. Refere febre baixa um dia antes do início do quadro, que melhorou com o uso de pirona. Ele referia relações sexuais com a namorada, que usava anticoncepcional. Negava a drogadição ou uso de outras medicações. Ao exame físico, foram observadas lesões semelhantes à apresentada por todo o corpo aí nessa fotografia. E nenhuma outra alteração foi detectada. E agora? Qual combinação, doutora Carmen? Abaixo é possível, o caso, no caso exposto. Vamos lá, letra A. Ele tem um VDRL 1 para 16 e um TPHA negativo, não reagente. Deve se tratar de sífilis secundária. Letra B. Ele tem um VDRL 1 para 2 e um TPHA reagente. Deve tratar de cifre secundária. Letra C. Ele tem um VDRL negativo e um TPHA positivo. Deve se tratar de um sítio latente. Letra D. Ele tem um VDRL negativo e tem um TPHA, deve se tratar de farmacodermia. Letra E. Ele tem um VDRL 1 para 128 e um TPHA deve se tratar de farmacodermia. <laughs> Muito difícil muito esse, né? Muito difícil essa e... daí. Eu não concordo muito com essas coisas aí, não. Todas uhum. essas, Roberto, o que, que você pôs aí? Este é um caso que foi mostrado a dificuldade dos profissionais que trabalham com IST quando só vê o resultado. Mas vamos lá, qual seria a resposta assim que seria a combinação mais possível neste caso? Olha, se eu penso quando eu tenho uma cifra secundária, eu tenho um VDRL reagente, eu tenho um título, eu tenho um TPH positivo. Mas normalmente eu acabo tendo títulos mais elevados no secundarismo. É. Aquele 1,5 com TPH positivo, ele chama atenção. Agora, farmacodermia? Vamos lá, vamos ver qual é? Olha lá. É um VDRL com TPH positivo, deve tratar as farmacodermia. Vamos VDRL lá. É negativo? Vamos lá. Vamos ver cada caso, Como né? Assim? Como assim? Como VDRL assim? VDRL negativo, farmacodermia. Ele tem um VDL negativo? Ele tem um VDRL negativo e tem um TPH positivo. Mas vamos ler cada caso? Olha ah, lá. Vamos lá. lá. O VDRL 1 para 16, um TPH negativo, não reagente, deve estar acima secundária. Não é possível essa combinação. Uh -uh. Por que não é? Como você acabaram de falar, DPH. trata de um VDRL falso positivo, não confirmado pelo TPH. Se eu penso numa cifra secundária, né, para aquele aspecto, né, eu esperaria que o TPH é 100% positivo. Mas eu posso fazer um outro exame terponêmico Pode, né, ter pode, certeza, pode, né? pode, pode. Mas aqui nesse caso ele, vamos lá mais na frente, vamos lá, as possibilidades. Se eu tenho um VDRL 1 para 2 e um TPH positivo, deve tratar de cifra secundária? Não é possível, pois o VDRL é sempre elevado. Em Pois é. Na CIF secundária, geralmente é 1 para 64. Lembrar que, na, neste caso, na CIF secundária, né? Isso uhum. tá bem é evidente, porque pode acontecer, o está começando a subir. Porque, às vezes, uhum. a pessoa pensa que só olhando o VDRL é suficiente. Neste caso, pelo aspecto das lesões, a gente pensa na CIF secundária normalmente, não é normalmente, frequentemente, a palavra correta, é acima de 1 para 64. Muito bem, Carmen. Aí o próximo passo seria um VDRL positivo e um TPH reagente, desta cifre latente. Não é possível. Cifre latente não apresenta lesões, é assintomático. Nesse caso, ele tinha lesões, Sim. né? Não é que pode ser... De... Então, essa não podia ser essa combinação possível. E aí a outra combinação, um VDRL para 1 para 128 e um TPH Reagente. Deve ser farmacordemia. Ah, eu acho que não. Olha lá, não é possível afastar a sífilis secundária com a combinação com um VDRL tão elevado e um TPH positivo, já que a sífilis pode mimetizar uma farmacordemia. Lembra que eu dissera no começo que ela é uma grande imitadora? né? E aí, a resposta: um VDRL positivo e um TPH positivo, ou oh, um VDRL não reagente e um TPH positivo, traça de farmacodemia. É uma combinação possível, pois o TPH, que é um teste de positivo, não indica necessariamente atividade de sífilis. E o quadro clínico é compatível com farmacodemia, devido à lesão em algo do eritema multiforme. E lembrar que a dipirona pode levar a isso. Né? O VDR ele pode ser negativo na sífilis secundária pelo efeito prozona. Né? e que a gente normalmente hoje em dia com os testes, né, com um laboratório de alta qualificação se faz uma diluição para evitar esse efeito. Então isso é importante você chamou, eu vou te interromper porque aqui tem que fazer uma, uma ressalva. Fala. É importante o tal do efeito prozona. A gente viu na aula passada do laboratório que você tem que fazer uma diluição. Você tem que começar a diluição de um para oito, pelo menos para você tirar justamente o efeito, efeito prozona. prozona. Porque isso, se não fizer, vai enganar a gente. Vai enganar a gente. Vai enganar o clínico, né? Perfeito. E aí? como é que se vamos fazer uma, uma reflexão né como se apresenta a sífilis secundária então ela é um diagnóstico clínico né um período da latência de seis a oito semanas é importante lembrar que clinicamente se apresenta com exantema macropapular, eritema crúpico não prurido não coça né é simétrico pode ter sintomas gerais como decorrente da disseminação sanguínea que pode ter febre mal estar e ele pode evoluir em surto e dura meses né? lembrar que Algumas limitações desse quadro clínico podem ser confundido com outras dermatoses. E lembrar que a manifestação mais comum é, o papula, é a erupção papula escamosa generalizada. E o período de incubação, né? nem de incubação de latência entre seis a oito semanas. E aqui no caso, os testes sorológicos são sempre positivos em pessoas imunocompetentes. Então, no quadro de Secundarismo, os testes, tanto treponêmicos como não treponêmicos, são positivos. Os testes não treponêmicos, têm, que, que, no caso do VdR ou RPR, são os títulos elevados. Muito bem. Aqui mostrando alguns exemplos, eu tô, acho que eu tô muito, tem muito tempo ainda, mas vamos passar é, rapidamente algumas imagens que mostram lesões maculares, macropapulares, e a gente tem que examinar o paciente de uma forma geral, né, tirar toda da roupa do paciente, que mostrando que a sífilis pode também ter lesões na região. Plantar e palmar, aqui mostrando alguns exemplos de papula escamosa, papula eritematosa, escamativas, lembrar que no pênis também pode ter essas lesões papulomatosas, tem lesões anulares, lembrando acne, né? no caso aqui, lesões acniformes e uma papulosa lenticular. São aspectos de sífilis é, secundária. Lembrar também que pode ter comprometimento em mucosa, na face, a gente tem que olhar a boca né, para ver essa, essas placas mucosas, que podem ter em boca, lábio é, e, e pênis, mostrando também que pode existir aquelas lesões de atrito, né, que pode ser confundido com condiloma, que aqui no caso é condiloma plano, e aqui em vulva né, e aqui na região perianal. Essas, essas lesões são altamente infectantes, porque são ricas em treponema pálido. As manifestações outras, como é, perda de pelo, de pelos, né? no caso da alopecia em clareira, madarose aqui, que é a perda de pelo na sobrancelha, e vai. Lembrar que pode fazer diagnóstico diferencial com algumas viroses, condiloma com HPV, com uma erupção é, psoríase gutato, síndrome de Reiter, assim por diante, é por isso que é importante fazer uma avaliação é, clínica e história clínica bem profunda com esse paciente. E como é que a gente se confirma o diagnóstico da CIF secundária? Primeiro, para a história clínica, né? e laboratoriamente a gente pode ter dois testes: teste treponêmicos e não treponêmicos, como estão dizendo aí, que a sensibilidade, e especificidade desses testes, a sensibilidade é muito alta, tanto o teste treponêmico como não treponêmico. E se eu for fazer uma biópsia da lesão, eu tenho a possibilidade no campo escuro de ter uma sensibilidade de 86%, na imunofluorescência direta, 90%, e no PCR, uma sensibilidade de quase 96%. E se eu fizer uma, uma patologia, né, um anato patológico, eu vou ter o que na que eu vou esperar? Uma dilatação dos vasos sanguíneos, com proliferação endotelial, e infiltrado perivascular com numerosos polimorfos nucleares. Como é que eu trato a sífilis secundária com penicilina benzatina, né, um milhão e 200 mil unidades intramuscular em cada glúteo, um total de dois milhões e mil unidades. Uma alternativa seria a doxaciclina, 100mg, de 12 em 12 horas, por 15 dias, e fazer um segmento trimestral com teste não treponêmico. E agora vamos para um caso, né? vamos para uma situação, que é aquele a latente. E o que é a CIF latente? É a que a grande maioria das pessoas chega com esse, com, esse, com esse quadro de latência, que é a ausência de sintomas e sinais, e que no primeiro ano ela se intercala em torno de 25% com o secundarismo. Ela é dividida ao tempo decorrido da infecção em sífilis latente recente, menos de um ano, e sífilis latente tardia, mais de um ano. Muito bem. Como é que a gente faz o diagnóstico? Laboratorialmente, né? E é um local que se faz o diagnóstico, é habitualmente no pré-natal, portadores de IST, pessoas vivendo com HIV AIDS, vítima de abuso sexual, na profilaxia pós-exposição HIV, que é o PrEP, nos hemocentros, nas populações mais vulneráveis, como pessoas em situação de rua e privada de liberdade. É aí que as pessoas não têm nada, a fazer um exame e a gente constata a presença de um VDRL, um teste treponêmico positivo. Vamos lá. E aí a gente tem duas possibilidades de fazer o teste. Como já tiveram uma aula anterior, eu vou passar rapidamente que os testes não treponêmicos não só têm um VDRL, tem o RPR, tem o SR, tem o Trust, tem até um teste rápido, que é diferente do nosso. O nosso que a gente usa, utiliza no sistema de saúde é o teste rápido treponêmico, mas existe um teste rápido também não treponêmico, tem o ELISA, né? E os testes treponêmicos, que é o FTBS, o MPT, o TPH, o FTBS, o ELISA e o PCR. Muito bem. Eu quero parar um pouco aqui, explicar direitinho que as pessoas confundem o que é diluição com titulação. O VDRL é feito com titulação. Vocês observarem aqui, eu pego o soro do paciente e faço uma diluição um para 2, depois faço uma outra diluição um para 1 um para 4, 1 um para 8 assim por diante. Então observem aqui que o título da primeira diluição é 2. E depois vai para um para quatro. Aqui é uma diluição, mas ele duplicou o título. Na hora que eu quero falar que o paciente teve uma redução de duas diluições, no caso, ele era 1 um para 4, 1 um para 2, aliás, 1 um para 16. E aí ele, ele teve uma, du, uma diminuição de duas diluições, foi para 1 um para 8, 1 um para 4. Ele era 1 um para 16. Se eu estou falando que ele teve duas diluições, quer dizer que caiu duas diluições. E quantos títulos ele caiu? Quatro, porque cada diluição é multiplicada por dois. Então, os títulos é o 16. Então, o título 16 ele tem que cair quatro títulos para dizer que está curado, né? Tá, tá, tá tendo, não está curado, né? que está tendo sucesso no meu tratamento. Então, é importante isso, porque às vezes o, o paciente, até o profissional de saúde que atende o um paciente com sítio, confunde, o que é uma diluição de uma titulação. E aí, o resultado que a gente vê no VDRL, já tiveram essa aula, não vou me adentrar. Ele vai olhar no microscópio e ver se tem essa reação positiva, que é uma que é um resultado de granulação. Muito bem. E aí, no PCDT, está explicando direitinho o que é um título de diluição. Quando os títulos da amostra diminuem em duas diluições exemplo, um para 64 e para 1 um para 16. Isso significa que o título da amostra caiu quatro vezes. Porque foram duas diluições? Quatro vezes. Isso porque a amostra é diluída com o fator 2. Logo, uma diluição equivale a dois títulos. Para realizar um teste não treponêmico, são feitos várias diluições da amostra. A última diluição, que ainda apresenta reatividade, permite determinar o título. Exemplo, uma amostra reagente até a diluição 1 para 16. Corresponde ao título 16. E na, no Brasil, a maioria dos laboratórios libera o resultado na forma de diluição. Outra coisa importante é até quando eu posso ter um título alto. Aqui é um trabalho que foi feito em 2009 no Rio Grande do Sul, mostrando um, um laboratório geral, né, um, um laboratório DST, a titulação. Veja bem que a titulação pode, pode ser negativa ou pode ser reagente na titulação um para 2. Até 1 para 4.096. .09... Poxa vida, pode acontecer? Pode. É frequente? A frequência disso é muito pequena. Até foi uma pergunta né, da Andréia, ela perguntou de uma paciente, gestante, hein? que estava com esse título, Carmen. Afermaria. E ela ficou: será que está é errado? Não, não, não. lá, lá. Existe a possibilidade, sim, de um título estar tá elevado numa percentagem pequena, mas pode acontecer. Muito bem. E como é que eu trato? Como é que eu faço o tratamento da cifre latente recente? Com penicilina desatina, de um milhão e 200 mil unidades intramuscular em cada glúteo, no um total de 2 e mil. Ah, mas só aquele paciente tem medo de injeção, eu tenho silicone, aí vai. É a doxaciclina, 100 miligramas de 12 em 12 horas, por 15 dias. Mas se eu tenho uma cifra latente tardia ou ignorada, que eu não sei definir direito esse tempo, eu vou fazer. 2 milhões e 400 mil unidades uma vez por semana, 1 milhão e 200 mil em cada glúteo por três semanas, totalizando 7 milhões e 200 mil unidades intramuscular. Ou que eu posso usar também a doxaciclina, né? É 100 miligramas de 12 em 12 horas por 30 dias, gente. Roberto, isso é um problema, né? É. Vamos falar sério? É muito melhor a gente tratar, além da penicilina, se é a primeira opção de escolha o melhor tratamento, você usar a doxaciclina por 30 dias, de 12 em 12 horas, é muito difícil você garantir realmente que a pessoa vai aderir a esse tratamento. Esse que é o nosso medo, né? Perfeito, perfeito. É. Carmo, bom, reforçando, né? E como é que eu faço o segmento desse paciente? Lembrar que o segmento sempre será feito com os testes sorológicos, não treponêmicos quantitativos. O CDC, ele fala que é 6, 12 e 24 meses. Nós, no Brasil, fazemos de três em três meses, né, durante dois anos. Ah, eu acho melhor fazer de três em três meses assim, aqui, né? É lógico, lógico. Nós sabemos que temos um. É que o CDC tem um controle, né? É. Mas eu coloquei isso para a gente reforçar isso, que é de três em três meses. É, e é okay? uma coisa que é pra, só para de novo ficar reforçando o que o Roberto está falando, que assim, isso não é gestante, hein, gente? Esses tratamentos é para Pelo quem amor não tá de Deus. Grávida. gestante é outro. Gestante coisa. é outro departamento. Isso né? mesmo. Então, vamos lá. E quando é que eu devo fazer um exame de líquido? Quando há um aumento sustentado de mais de duas semanas, porque lá o teste ele pode ser, por exemplo, se o paciente chega e tem um teste que tem a dúvida, que tem uma vulnerabilidade, que tem alguma coisa, eles começam a pensar um, um mês, né, que são mais de duas semanas, que no caso aqui eles colocam como ponto de corte mais de duas semanas, de quatro vezes ou mais o título quando for observado. Ou um título inicialmente alto, 1 para 32 e que não diminui pelo menos quatro vezes dentro de um período de 12 a 24 meses de terapia. Então a gente tem que pensar aí que foi uma falha terapêutica e que ou, ocorreu a neurocífris, ou desenvolvimento de sinais e sintomas atribuídos a sífilis. Muito bem. Nessas circunstâncias, os pacientes com anormalidade licórica deve ser tratado como neurocífilis. E lembrar que o exame do líquido for negativo deve sim ser administrado no tratamento para sífilis Né? E os títulos sorológicos podem não diminuir, apesar do exame negativo do líquor e de custo repetir terapia, especialmente se o título eponêmico inicial for baixo. Aí, nessa circunstância, a necessidade de terapia adicional ou exame repetitivo do líquido não está claro, mas geralmente não é recomendado. Eu vi essa semana um novo olhar do CDC em relação às mudanças de diagnóstico, porque hoje em dia a gente tem técnica de PCR que a gente pode esclarecer, melhorar mais isso, né? Isso não é o caso aqui, a gente, gente não discutir. tem disponível aqui ainda, ainda. É, Roberto. Perfeito. Muito bem. E como é que se apresenta a cifra terciária? Então, ela pode se apresentar de forma cutânea e a forma tardia cutânea benigna tem três formas de se apresentar: nodular, pistoriforme e gomosa. Lembrando que, no caso de sífilis primária, elas podem evoluir um terço para o terciarismo e é maior entre três a sete anos após uma resolução do secundarismo. Muito bem. E como é que eu faço o diagnóstico desse, dessa, da sífilis terciária? Eu posso fazer uma biópsia, né? Que vai ter essas características, e os testes sorológicos já começam a ter uma sensibilidade um pouco diminuída. Lembrar que o os testes treponêmicos, treponêmica, quase 100%, quase 100%, a sensibilidade, 97%. A sensibilidade do VDRL é 75%, e a PCR, lá, RPR, desculpa, que é um teste não treponêmico, também 73%. E já começam a positividade a decair com o passar dos anos, né? E fica difícil, às vezes, quando tem uma lesão cutânea, de fazer um diagnóstico diferencial de lúpus vulgaris ou tuberculose ganglionar. E a, e a CIF também pode -se evoluir com a CIF cardiovascular, né? Que ainda bem que hoje em dia talvez a gente não consiga fazer um diagnóstico, porque às vezes tem um AVC, né? e às vezes os aneurismas é, a nível central pode acontecer. Mas no começo é, de um tratamento adequado, e aí a gente observou que a, a, a gente não, né? Os estudos, porque eu sou novinho, né, Carmen? E aí, ó. Ah, 10, a é. anos, a não, é? 10 a 30 anos de evolução pode evoluir com aneurisma de aorta, insuficiência aorta, estenose de aorta. Lembrar que o treponema ele fica numa, numa parede do vaso, que é o vaso vasoro, que é a artéria, né? Então, dá uma fragilidade nessa parede e a pressão faz com que ocorra essa dilatação. Muito bem, uma sífis ocular é muito rara e não há sinais patognomônicos. Ocorre principalmente durante o estado de secundarismo e terciária. As características externas, né? Pode ser madarose, sclerite, ou ceratite intersticial. A oveite e a corioretinite são raras, mas sérias e levam à cegueira. As características neuroftal, por exemplo, a pupila de argil, o que, que é isso? A, a pupila fica dilatada e você faz o, reflexo, faz o reflexo da luz ela não contrai. Normalmente, se você colocar uma luz... Ocorre uma, midri, uma miose, né? A, a, a uma contração da pupila. Quando a pessoa tem um problema neuroftálmico, não reage. É por isso que é muito importante avaliar adequadamente, principalmente o paciente HIV, né? Ah, Lesão... e, é, e é importante, hein, Roberto, porque assim a gente fala que é raro. A gente está observando que vários colegas oftalmologistas têm relatado a ocorrência de sífilis ocular. A gente não tem um instrumento que consiga medir isso daí, porque, infelizmente, a nossa uhum. ficha de notificação ainda não tem essa possibilidade de informar de sífilis ocular, ela não é digitada integralmente no sistema, em termos do SINAM. A gente aqui em São Paulo tem uma, uma forma diferenciada né, para digitar a ficha da sífilis, mas a gente tem observado colegas oftalmológicos referindo. A presença de sífilis ocular e parece que não é uma coisa assim tão absurda é, é, como a gente imaginava. É, essa né? semana eu internei um paciente lá no Olha, CRT com, com. sífilis ocular. ocular. Tá, veio, vendo? Tá, tá vendo? Tá vendo? Não, veio, não veio. é tão raro hein, é, Roberto? E lembra: é, é, o tratamento da sífilis ocular, é, é que a gente tá numa fase né, que tá tendo muito. É um, é um, muita, é, as taxas estão aumentando muito, né? Você sabe disso. Então a gente tem que ficar de olho. E ele, ele descobriu por uma dificuldade de diminuição da, da cuidado visual. Olha só. E ele veio de um particular, né? Aí, é... aí bate lá no CRT. Mas vamos lá, né? Lembrar que o tratamento da sífilis ocular quando tem um comprometimento interno, né? É igual a neurosífilis, hum. mesmo mesmo com o líquido normal. E como é que a gente faz o tratamento da sífilis terciária? É penicilina benzatina, 2 milhões e 400 mil unidades, né? Por três semanas, um total de 7.200. É, a doxaciclina, de, a mesma coisa, 100mg, via oral de 12 em 12 horas, por entender Vocês vejam que eu estou castigando o tratamento. É para se eu sair daqui, saber tratar sífilis, ah, né? Pelo vamos, amor Vamos hein? esperar, né? E aí, vamos falar um pouco de neurocífilis, eu não sou um expert no assunto, mas eu vou dar falar alguma coisa que a infecção ocorre em torno. Eu minutos. Meu Deus do céu, vou ter que correr. Então, ela está falando são 5 minutos, vamos lá. Então, 30, a infecção ocorre em 30%, 100% na invasão do sistema nervoso letal. Lembrar que ocorre um clareamento em 80%, as meningites podem ocorrer assintomática recente e pode ser recente com semanas ou meses, principalmente se ocorre no secundarismo, e pode evoluir com quadro de meningite sintomática até 6%, pode ocorrer o menino vascular em 3,2% a 15% e a neurocifre assintomática tardia, pode ser por anos e décadas, pode levar para a estesia, ou para Correndo, né? Porque ela está impressionando aqui. A neurocifra assintomática precede o desenvolvimento da doença clinicamente aparente e responde por um terço de toda a neurocífre. Ocorre em 10% daqueles Deixa com doença latente certeza. e tem um pico de incidência de 12 a 18 meses após a infecção. Isso aconteceu com um paciente com o qual eu internei, que né? ele tem um problema ocular. Reverte espontaneamente em cerca de 70% dos pacientes. E o que é que a gente tem que pensar com o neurocifra? Com todos esses sinais e. Alterações que podem acontecer, desde um o envolvimento ocular até um quadro de epilepsia. Então, isso aí, se vocês tiverem, é, pode ir no PCDT do Ministério da Saúde, está bem destrinchado, de uma maneira bem tranquila. E aí, como é que eu faço o diagnóstico? Ele é baseado na combinação dos achados clínicos, alteração do líquido e no resultado do VDRL. No líquido, devido à baixa sensibilidade, o RPR aqui não é recomendado. Em relação ao teste treponêmico, não se recomenda na rotina. No atual cenário epidemiológico brasileiro, né, pela alta prevalência, que vai ter um valor preditivo negativo baixo, ou seja, um resultado não reagente, não vai excluir a doença. Em relação ao NAR do é raro <coughs> encontrar um paciente com neurocívico que não apresente pleocitose. E sendo um aumento a nível de linfócitos, né, é, linfomonocitário, o mais comum. As proteínas no LCR não são sensíveis nem específicas para a neurocife, mas sua normalização é importante para o monitoramento do tratamento. E lembrar: quando é que eu indico uma punção lombar? Presença de sintomas neurológicos, oftalmológicos, otológicos, em caso de evidência de cifre terciária ativa, após falha do tratamento clínico, sem reexposição sexual, e em pacientes vindo com HIV-AIDS com CD4 menor que 350 e um VDRL maior ou igual a 1 para 32. Lembrar que o manejo deve ser tratado todos os pacientes infectados com sífis, com VDRL no líquido, independente da presença de sinais e sintomas neurológicos e oculares. Se o VDRL no líquido não for reagente, mas tiver alterações bioquímicas com sinais e sintomas neurológicos e oculares, e o achado de imagem tem nervoso central, características de doença, desde que os achados não possam ser explicados por outra doença, a gente tem que tratar. Como é que eu faço o tratamento? eu tenho que internar esse paciente da penicilina cristalina na uma dose de 18 a 24 milhões de unidades por dia, é V em dose de 3 a 4 milhões de unidade a cada 4 horas, ou infusão contínua. Pode também ser feito o 2 gramas e V ou intramuscular uma vez ao dia por 10 a 14 dias. E o exame do líquido deve ser feito em 6 a 6 meses até normalizar, que é a forma de segmento. O monitoramento o tratamento da desse subit da punção licórica, como acabaram de falar, se a, ocorrer a persistência de alteração de líquido, recomenda-se tratamento e punções de intervalo de seis meses até a normalização da celularidade do VDR não reagente. Em pacientes vindo com HIV, essa resposta pode ser mais lenta, sendo necessária até uma avaliação de caso a caso. E a normalização do VDRL, com queda da titulação, pelo menos duas diluições ou soroconversões, pode ser um parâmetro a ser considerado como uma resposta terapêutica, principalmente naquele cenário que não ocorra a possibilidade de fazer líquido função. Reações ao tratamento. É importante lembrar que, que, principalmente na fase, na sífilis recente, pode existir uma reação que é a, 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 o fenômeno de Heschheim, que é uma reação aguda, febril, e que se exacerba a, a, aquele quadro de, de sífilis secundário. Que aparentemente piora o quadro, né? A pessoa acha que ah, eu tô com alergia ou piorou o quadro. Isso, isso resolve espontaneamente. E o que a gente pode fazer é usar um antitermo ou de pirona ou telenol. Atenção, hein, gente? Isso aqui é muito importante, tá, Carmen? Devido ao cenário epidemiológico atual, recomenda tratamento imediato de benzatina após um teste reagente. Pode ser de treponêmico não treponêmico. Quais situações? Gestante, gestante, óbvio. tem primeiro, hein, Carmen? Vítima de violência sexual. Pessoas com chance de perda de segmento, pessoas com sinais de estômago de cis primária ou secundária. E na qual a infecção por HIV, o curso clínico da doença é modificado, porque pode ter cânceres múltiplos, profundos ou atípicos, com resolução mais lenta, apesar de existindo até recentemente alguns casos de câncer acompanhado de dor, maior concomitância com lesões primárias e secundárias, maior frequência do secundarismo com sintomas constitucionais mais exuberante. Lesões cutâneas mais agressiva e predisposição para o desenvolvimento de lesões oftalmológicas e neurológicas. Todas as pessoas vendo com HIV e Sífilis deve ser submetida a um exame neurológico minucioso. Em caso de sinais sintomas oculares ou neurológicos, a consulta com o especialista deve ser retardada e a punção lombar não deve ser retardada, né? E a punção lombar passa a ser uma imposição diagnóstica. Resumindo, olá, história natural da doença, contato. 10 a 90 dias eu peço ao o, o, o cancro duro. Aqui, 25% vai dar positivo VDRL. De 3 a 12 semanas pode evoluir para o secundarismo. O VDRL aqui é 100% de título alto. Lembrar que nessa fase ocorre uma neuroinvasão, sendo que 25% dos pacientes não tratados não eliminam o depoimento do nervoso central. E que 99% dos adequadamente tratados erradicam a infecção para o sistema nervoso central. Do secundarismo. 4 a 14 semanas pode evoluir para uma latente recente. Lembrando que 25% da presença recai do secundarismo. Nessa latente recente, é frequentemente encontrado os VDRs com título baixo, que os testes são No Mais de um ano que é a CIF tardia, os VDRs são baixo ou negativos, pode ocorrer remissão em dois terços. E no terciarismo, um terço pode evoluir com a benigna, cardiovascular e neurocíclica. Isso é só um resumo. Uma parte importante que tem nos serviços. Quem e quando eu testo para a sífilis? Sempre eu vou, eu, vou, eu vou testar pessoas com episódio de exposição sexual sem uso de preservativo, situação de violência sexual, diagnóstico de outros STs, parceiros sexuais com diagnóstico de sífilis, pessoas com sinais clínicos de sífilis, gestantes, puérperas e mulheres com abortamento espontâneo, nato e morto, situação em que a avaliação clínica demonstra-se necessária anualmente eu tenho que fazer uma avaliação de cifra em adolescentes e jovens menor que 30 anos com vida sexual ativa. A cada seis meses, gays, homossexuais, HSH, né? homem que faz sexo com homem, trabalhadores do sexo, travesti, transexuais, pessoas que usam álcool e outras drogas, ou pessoas privadas de liberdade, pessoas vivendo com HIV AIDS, Deve ser feita a cada seis meses a sorologia para sífilis. É muito importante. E a cada três meses, pessoas de PrEP. E o último teste é a mais de três meses. Muito bem. Como é que eu faço a investigação com teste rápido? Aqui é para fechar, tá, Carmen? Estou acabando. É o seguinte. Normalmente, o que é que faz? Chega um paciente na unidade de atendimento né, e faz um teste rápido para a sífilis, dá positivo para a sífilis. O que é que a gente faz? A gente vai pensar que esse paciente pode apresentar uma úlcera no genital, pode ter sintomas ou sinais de sífilis é, recente, ou nada. Ele pode ter, ser vítima de sexual, ou ter uma chance de perda de segmento, ou sem diagnóstico pré sífilis. O que é que eu faço? Eu vou fazer um VDRL para esse paciente. Feito o VDRL, se ele não é reagente, ele não é reagente, mas eu faço um teste, outro teste treponêmico, do teste rápido, que pode ser o TPH, o FTABS. E ele é não reagente. O que, é que eu vou fazer com esse paciente? Eu vou. É, é, pode ser um falso, um falso positivo no primeiro teste, né? Realizado, que foi o teste rápido. E se o paciente apresenta um úlcero genital, ter parcerias sexuais nos três meses, com diagnóstico de sífilis, eu vou tratar como cifra recente, se ainda não foi tratado. E se ele realizar o teste rápido para a cifra, ou eu posso. Encaminhá-lo para fazer um novo teste daqui a 30 dias. Esse seria o segmento: um teste rápido positivo, um VDRL não reagente, no qual outro teste rápido, outro teste treponema foi realizado e ele foi não reagente, isso pode acontecer. Se o paciente aqui, o teste, ele tem um VDRL reagente, ele tem um teste rápido reagente, ele tem um VDRL reagente, aí eu vou perguntar para ele: o paciente tem história e eu registro tratamento prévio de sífilis? Se não, o que, é que eu vou fazer com ele? O que é que eu faço? Eu vou ver se esse paciente tem uma úlcera anogenital ou sinal sintoma de fris secundária. Ele não tem. O que é que eu faço? Eu vou tratar ele como sífilis tardia, tratar e, muito importante, notificar. Aí, aí ele tem: paciente tem história e eu resisto tratamento prévio. Ele tem sim, muito bem. O que é que eu faço? O paciente tem um VDRL ou um RPR após o tratamento prévio para eu poder comparar? Não, não tem. O que é que eu faço? Eu vou examinar esse paciente. Ele tem sinal de é, uma úlcera, um sinal, um sintoma de sífilis secundária. Se sim, o que é que eu vou fazer com esse paciente? Eu vou tratar como sífilis recente e notificar. Mas se eu não tenho VDRL prévio, eu não tenho para fazer uma comparação. O que é que eu vou fazer com esse paciente? Eu, eu não tenho. É, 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 aliás, desculpa, eu falei que não tinha, já fiz esse segmento. Ele tem sim um, um teste rápido, ou um teste não treponêmico, que é o VDRL, o RPR, atual, que tem titulação menos de duas diluições maior que o último VDRL realizado após tratamento. Um exemplo: o VDRL atual dele era 1 para 16, o anterior era 1 para 4. Então, veja bem, houve uma, quatro vezes o título. Então, sim. Aí, o que, é que eu vou fazer com esse paciente? Eu vou examinar para ver se ele tem alguma lesão. Se tem, eu vou tratar como sífilis recente né, e notificar. Se eu não tenho esse resultado, que houve uma alteração, o que, é que eu vou fazer com esse paciente? O paciente tem úlcera, alguma lesão de sífilis? Se não, isso é cicatriz sorológica. Se sim, eu vou tratar como sífilis recente e notificar. Muito bem, feito isso, gente... É, eu vou fazer o um monitoramento desse paciente. Reforçando hein? se for recente o que, é que eu faço? eu vou aplicar no mesma condução consulta é importante isso no mesmo, no mesmo momento. eu vou tratar com pênis bezatina 2.40 mil unidades. E se ele tiver contraindicação e se não for gestante, eu posso fazer doxaciclina por 15 dias. E se for tardia, como já dissera, é mil é, unidades, repetir seminalmente por dois, mais duas semanas. Se for contraindicado, usar 30 dias. O que pode acontecer com esses pacientes? Ele ter febre, dor de cabeça, dor muscular e o rash cutâneo. Né? Lembrar que isso pode acontecer de um a dois dias, que é a reação de Heschheim. O que eu vou fazer? Eu prescrever é, telenol, ou desculpa, paracetamol ou de pirona, de 100 horas, se necessário. Eu vou tratar os parceiros nos últimos três meses, para sífilis, recente, independente dos sintomas e do resultado do teste. E testar para CIF na mesma semana, interpretar os resultados para decidir. Se continua o tratamento da CIF A regra é que o intervalo entre as doses seja é de sete dias para aproveitar o tratamento. No entanto, isso é só que não é gestante, né? a Carla já me olhou. É, o intervalo pode, não pode ultrapassar 14 dias e o esquema deverá ser reiniciado. Em caso de sinais neurológico, oftomológicos, você deve pensar na fazer a punção em neurocífilis e fazer o acompanhamento de três, seis, nove, doze meses de ciclo. O monitoramento do VDRL com. Um VDRL novo com um prévio. Na CIF recente, com seis meses após o tratamento, ele tem que cair duas, tem que ser menos de duas titulações menores que no diagnóstico anterior. Então, era um para 32, eu tenho que esperar aqui seis meses que caia quatro títulos, né? Ou duas diluições, vai tá? um é para oito. Ou na CIF tardia, que é 12 meses após o tratamento, o VDRL ou RPR. É de duas diluições, menores que o diagnóstico anterior. Era um para 32, o atual tem que ser um para outro. Lembrar, se eu começo com VDRL, eu tenho que terminar com VDRL, VDRL é o segmento. O RPR, se eu começar com o RPR, eu tenho que continuar com o RPR. Lembrar que não há como fazer essa comparação, porque o RPR tem uns títulos mais altos. Sim, né? Tem título mais alto. Então, se eu não tenho isso, o que é que eu vou fazer? Se o paciente é HIV, eu vou retratar e a parceria para a CIFS recente. Ou tardia. Se HIV é negativo, retratar o paciente e parceria para a recente, ou tardia, de acordo com cada caso. Em caso de tratamento completo e sem nova exposição, também só está a função lembrar e investigar neurocíclis. Uhum. Se, se eu tenho essas características, o que, é que eu vou fazer? Eu vou, o paciente mantém desenvolvendo nova úlcera, ou sinais de sintoma de secundarismo, ou ocorreu tratamento incompleto do paciente ou do parceria, ou houve uma nova exposição? Se não. Eu vou repetir trimestralmente até completar 12 meses, se não houve aumento da titulação em pelo menos duas diluições anterior e persistir a sintomática da alta. Se sim, eu vou fazer todo esse caminho, e aí lembrar que qualquer FDRL com pelo menos duas titulações maior que o anterior, ou a persistência de novos sintais e sintomas, investigar uma reexposição, tratamento incompleto e retratar o paciente e as parcerias para a sífilis. Recente ou tardia, de acordo com cada caso. Se o tratamento for completo e sem nova exposição confirmada, também solicitar a função investigar neurocif naqueles casos. Muito bem, era isso que eu tinha que falar. Corri bastante agora, por causa de você me pressionou, né, cara? Não sei é da nada. Então, <laughs> obrigada, Roberto, pela excelente explanação. Eu queria dizer a todos que assim, a gente estava assim, até onde eu estava conseguindo acompanhar aqui, porque você sabe, eu fui sabatinada hoje, né? Eu espero ter passado, né, Roberto? Dá para tá tirar louvou. o título de especialista em sífilis? Com certeza. Então, o que, que aconteceu? A, a gente é, né, né, nesse é, evento tínhamos 606 pontos até onde eu tinha acompanhado. Quanto? 620 pontos. Isso não significa 620 pessoas, pode ser muito mais, porque tinha pontos com várias pessoas. Então, nós alcançamos um, uma audiência bem elevada. Um monte de gente deu super parabéns, adoraram, ah. falaram que estava maravilhosa. Tinha gente que queria mais dessa, dessa aula por mais tempo. Eu falei, gente, mais tempo não dá, porque senão as pessoas vão embora, elas não aguentam, né? Mas falaram que deu certo a nossa dupla, viu? Então já que eu passei, né? Então nós vamos agora aproveitar para fazer para ler algumas perguntas. Eu só queria dizer o seguinte, tem perguntas de gestantes, mas nós não vamos responder não. as perguntas referentes às gestantes. Por quê? Porque nós vamos ter gestante nas próximas webinars, só gestante. Então, como a gente adora audiência, a gente quer que vocês venham para assistir em gestante. Então, hoje nós não vamos responder sobre gestantes. Eu peço desculpa, mas não vamos responder sobre gestante, tá bom? Então, eu vou ler algumas. A minha colega pegou mais algumas. Eu vou assim, só, só ler. Eu vou começar lendo algumas perguntas assim, né? Se a companheira positivou para cifras no teste rápido e o parceiro fez o teste rápido e o resultado é não reagente, qual seria a conduta, doutor Roberto? Que pergunta maravilhosa! Que pergunta. Lembrar que a companheira pode ter outros companheiros, né? E aí é muito importante fazer uma boa anamnese no sentido de privacidade, né? para ver com, que esse, com quem ela se infectou. Lembrar que a, a parceira também ela pode ter alguma doença autoimune que pode levar a um teste falso positivo. É importante lembrar, eu não falei porque eu achava que na, no, no webinar anterior deve ter, ter, ter sido falado sobre os falsos testes, tanto falso positivo como falso negativo. Lembrar que a população em geral é em torno de menos de 1% pode levar uns falsos te, testes falso positivo. E a, a conversa seria bem importante na investigação, na história, né? e, e como deixá-la separada, né? Para saber se realmente aquilo é uma sífilis, foi o teste qual foi o teste que foi feito? Me fala. Ele foi teste, Ele... Rápido. teste rápido. É um teste treponêmico. E res... É um teste rápido e o resultado é não reagente. Do parceiro, mas a, a mulher. Foi... A companheira positivou para sífilis si, no teste rápido. Reste o parceiro rápido. fez o teste rápido e o teste rápido, tudo teste rápido. Tudo teste rápido. E o parceiro foi não reagente. Não reagente. Nesse caso, eu, investig... eu investigaria melhor a história clínica, né? Deixaria porque só o teste não se resolve, né, gente? Porque só o teste como eu dissera, é, é, é um, um teste que poderá ser um falso positivo. E aí, se for realmente sífre, ele tem que tratar. Outra pergunta. A transmissão de sífilis durante o período de latência? Boa pergunta. Excelente pergunta. Nós sabemos até hoje que a transmissão ocorre quando tem lesão, naquelas fases mais iniciais, né? Sífilis primária. No secundário da CIF. A latência, não se sabe direito se é possível essa transmissão, a não ser de transmissão vertical, né? que depois vai ser falado ah, no próximo webinar com a CAB. Então, é possível que não ocorra assim na latência. Quanto maior for a latência, a chance de transmissão é menor. Ah. Uh... Muitos parabéns, viu? Tem palminhas. Olha, ah, obrigado, advogado. foi obrigado. um sucesso. Ele é sempre o nosso showman também, Não, né? Que é Tem isso, que, falar, que é isso, né? gente. É... Um para dois, deveria zerar para considerar o tratamento? Depende, né? Quando... Olha, outra coisa interessante. Ela está falando, a pessoa está com um para dois, mas quanto é que era o anterior? Normalmente, quando a pessoa vai é, fazer um diagnóstico de sífilis, a pessoa vai tratar e tem que lembrar que o dia do tratamento tem que ser feito o mesmo pedido de exame de VDRL, né? Ou RPR. Então, se ele tem um tratamento que dá um para dois, mas qual era o anterior dele? Quanto é que era o anterior? Fica difícil, né? Porque alguns pacientes não vão é, negativar, quer dizer, eles vão ficar sem possível. Lembra que eu falei que, com o passar do tempo, as frequências do teste, algumas pessoas não vão é, eliminar não vai ser negativo? Então, existe essa possibilidade e com os títulos mais baixos, o VDRL ainda continuar reagente. Eu só posso dizer que houve um tratamento adequado quando eu tratei adequadamente, de acordo com o quadro clínico, com aquela penicilina benzatina, e eu fiz segmento de três em três meses, e houve uma queda de, do, de quatro títulos, né, ou de duas diluições. Aí eu posso dizer durante o um período de um ano. E se ele não se. Reinfectou, se, ele não teve, se a pessoa não teve contato é, sexual desprotegido. É, aqui tem um comentário, não sei como, ele fala assim: penso que deveríamos solicitar o um mapeamento de, de retina. Tive caso de cororetinite sifilítica, tratar como neurosífilis. Tá certo. Acho que mais um comentário, é, né? Perfeito. Paciente sem tratamento anterior, com título inicial de um para um e teste rápido positivo que mesmo sem o tratamento após três meses mantém o título de um para um. Eu considero cicatriz mesmo sem tratamento não, após não. três meses eu mantenho o título de um para um. Repete, né? O teste, o teste treponêmico foi é positivo. Isso. E ele não tem e o VDRL deu Título um para um. Normalmente não se faz assim, um para um, é um para dois, né? Uhum. É, não se vê um para um, né? É, é um para dois. Esse caso é um caso é, é hipotético, né? Porque, na realidade, você pode ter paciente que nunca foi tratado e, ao longo do tempo, esses títulos começam a cair, mas sempre vão ficar positivo. E se você não tem tratamento prévio, você. Tem que tratar como se fosse uma sífilis latente tardia, Isso. 7 milhões entre mil unidades. Isso é perfeito, porque assim não dá para considerar cicatriz não. se não tiver sido realizado tratamento prévio adequado, Adefeito. né? Trata, trata sífilis com teste rápido positivo e FT-ABS e VDRL não reagentes trata sífilis um teste rápido positivo e o FTABS e VDRL não reagentes lembra que atenção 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 só naqueles casos lembra que eu falei naqueles casos gestante né? opa vou tratar é um caso que eu tenho que tratar né? e repetir esse, esse teste Aham. lembrar que os testes treponêmicos eu não mostrei né tem um gráfico que mostra quais são as positividades dos testes primeiro o primeiro teste a positivar é o teste Treponêmico, com 15 dias de em contato, dispara o sistema imune e começa a produzir os anticorpos é, para o treponêmico. Então, é o primeiro teste a positivar. Em algumas situações, não é só pelo teste, gente, a gente tem que fazer uma boa história clínica, tem que conversar com o usuário, com o paciente, explicar para ele a importância dele nos dizer a verdade, né? porque às vezes o paciente conta uma história. Até de um paciente essa semana, que ele é, é profissional do sexo. Aliás, é, ator pornô. Ele falou, oh, doutor, eu vim para cá porque eu estou com uma lesão no escroto, no tal. e ele fazia laser para queimar. E eu perguntei, investiguei, conversei com ele, e ele já teve sífilis, fazia tratamento em, em, na Inglaterra. E ele me omitiu a informação. Então, essa omissão da informação, é importante a gente é, deixar o, o paciente, o usuário, bem à vontade, para ele que ele nos dê informações que a gente entenda o raciocínio. Porque... Realmente, um teste por si só não é suficiente, mas se eu tenho aquele teste rápido, positivo, um teste treponêmico, e eu não tenho como fazer acompanhamento desse paciente, eu vou tratar como se fosse e vou tentar fazer com que ele retorne à consulta. Se ele é uma pessoa vulnerável, eu repito esse teste daqui a 30, 28 dias para ver se o VDRL dele torna ser positivo. Então, até quero aproveitar e falar para vocês que no nosso site, é, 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 é. se você entrar no www.crt.saude.sp.gov.br, você vai lá e clica na abinha de eventos. Na aba de eventos, você clica na aba de transmissão vertical da sífilis. Clicando lá, nós temos todas as nossas... Web... A webinar 1, que foi de vigilância, a webinar 2, que foi de laboratório. É só entrar nessa webinar, parte de laboratório, e assistir a aula... De laboratório, ou na primeira que é de vigilância. E depois nós vamos ter essa daqui na terceira webinar também disponibilizada lá. A aula gravada no YouTube, mais a, a, os slides do professor Roberto aqui também vão estar lá, como estão as da, das webinars anteriores. Né? Eu vou até disponibilizar a aula em PDF, se quiser, né? Uhum. disponibiliza. Então, aí ele vai disponibilizar, a gente vai deixar lá no nosso site. Agora tem uma pergunta para você, bem daquelas danadinha, hein, Roberto? Ótimo, ótimo. Essas que é boa. Como convocar sem expor a pessoa que está tratando, Roberto? Muito boa essa. Essa é complicada. Hein? Como convocar as pessoas? Não, como convocar sem expor a pessoa que está tratando? É. Convocar o parceiro sem expor a pessoa, a pessoa. que está tratando? Esse é um, é um grande desafio nosso que trabalha com o IST, né? Eu acho que quando a gente trabalha com, esse, com essa com essas patologias né, que envolvem a sexualidade, e a gente tem que conversar muito bem com esse paciente. Inicialmente, a gente tem que fazer um uma, uma acordo, né, que eu acho um acordo uma coisa meio complicada. É explicar para ele assim, a importância de quebrar a cadeia epidemiológica. Né? Então, conversar com ele qual é a melhor estratégia, porque a gente acha que algumas estratégias é, a, é a perfeita. Não, a gente tem que pensar que este usuário tem estratégia. E, às vezes, tem que falar para ele, né? Fazendo um paralelo, atendi um paciente uma vez que não era sífilis, era um paciente que estava recém-casado, né? um ano de casamento, tava a esposa estava grave ele estava com gonorreia. E ele pegou gonorreia não de uma mulher, foi numa prática uma afetiva que ele teve e ele ficou desesperado, a mulher estava grave sete meses, como é que fazer para trazer isso? Então, o que é que a gente fez? Quando a gente tem uma equipe multidisciplinar, que, como no caso CRT, os aconselhadores, a gente fez uma conversa com ele, explicou a importância de trazer a esposa dele, porque estava grávida, né? e de uma maneira que algumas informações a gente omitiu, não mentiu. Né? Então a gente fez com que ele convocasse a parceira, e a, se a parceira pergunta, que às vezes a pessoa pergunta, né? olha, eu tive sim relação sexual, sem preservativo, com o meu parceiro, como é que eu peguei isso? Aí você tem que explicar que você não é o. Eles querem que a gente fale, né? Mas não é assim que funciona, porque às vezes cria problema. Então, primeiro é conversar com esse paciente no sentido de qual é a melhor estratégia para convocar as parcerias. Algumas parcerias é impossível trazer. Né? Hoje em dia, com o um aplicativo, né? fica muito difícil né? as pessoas até trazer as parcerias. Essa é uma dificuldade. Outra dificuldade: se a gente tem a parceria, ele sabe como fazer isso. Né? ele sabe como, como trazer essa parceria então a gente vai ouvir bastante e que tal fazer ele vai dizer algumas situações né? que ele vai fazer mas é muito difícil é muito difícil É bem isso é bem complicado. Ah, só falou o seguinte: aqui é que isso um comentário, né? é hum. importante falar sobre não enviar a receita para o paciente. Ah, bem. Eu vejo muito isso com as gestantes, nessa prática profissional. Isso é meio ruim. É, não é eles pra... acham meio machista. <laughs> então, na realidade, lembra um do, do caso lá, tinha enviar a receita. Não deve fazer isso, né? porque é, é um problema. Primeiro, porque às vezes você quer fazer o bem e você não sabe o que aquela pessoa tem. Você até pode receber um processo, porque a receita médica ou de enfermagem, né? Lembrar que a enfermagem, em determinadas situações, poderá fazer a receita, ela corre o risco, a pessoa corre o risco de processar, né? Processar, porque é um, um ato profissional, é decorrente de uma consulta bastante ampliada, né? uma consulta bem é, completa, que você termina dando uma conduta. E você encaminha para uma pessoa, será que essa pessoa é alérgica? Será que ela realmente tem? E também pede-se um fato, né? Da pessoa talvez não receber, né? Não receber. Primeiro está errado, né? eticamente, tá? não é certo fazer isso. Eu sei que tem alguns colegas até que fazem isso, mas não é correto. Segundo, você corre o risco de ter algum problema em relação a efeitos colaterais e não saber se realmente a pessoa vai receber. Né? Terceiro, você perde uma chance na qual esse usuário vem um serviço e ele entenda a vulnerabilidade que ele se encontra. Né? É importante isso também. Tem mais alguma? Tem. Tem mais uma pergunta aqui, ó. Uh, uma parceria de caso positivo que tenha um teste rápido negativo, nós repetimos o VDRL após quanto tempo? Vamos lá, ele está falando com uma parceria, tem um, VD, um BDRL negativo. Eu não entendi, desculpa. Uh, uh, uma parceria de caso positivo. De quê? De sífilis. Que Mas tenha... o que positivo? Não fala? Que hum. tenha essa parceria de caso positivo, que ela tem um teste rápido negativo, a parceria. Hum. Repetimos o VDRL após quanto tempo? Pelo menos é o que eu entendi ah entendi. pergunta. Eu, eu, eu entendi. A pessoa com quem a pessoa tiver a relação sexual está com isso. sífilis. Isso. E aí ela vai procurar o serviço. E ela tem um teste rápido, a parceria tem que um teste Neg negativo. Tem que tratar apresentivamente. Tem que tratar. E repete o VDRL com 28 dias ou 30 dias. Tem que tratar... E fazer o acompanhamento, né? Entendi. Uhum. Tem, mais? Tem, mais... Tem, mais... Hã? Então, tem mais? Tem mais três perguntas. A Carmen vai... Ela escuta a pergunta da Carmen, se ela falar ou não? Uhum. Fala, Carmen. Em regiões onde o RPR não está disponível, como proceder? Ah, em região onde o RPR... Mas não tem só RPR, tem o um VDRL, né? O RPR é um dos métodos de testes não treponêmicos, quanti e qualitativo. Ele dá positivo e você vai quantificar para fazer o segmento desse paciente. Você pode fazer o VDRL. Eu acho muito estranho ter regiões no nosso país, não sei se aqui em São Paulo, né, que não tem o VDRL ou o RPR, né? Mas o VDRL é baratinho, custa é, Pode acontecer de ter lugares que em vez de ter VDRL, tem, compra ou tem o RPR. Quer dizer né? que não tem RPR. É, mas isso é, é raro. É. Agora aqui ele não tem o RPR, mas ele tem VDRL, ou ele. Tá... Ó, porque a pergunta não ficou clara para nós é. é o seguinte: se não tem o RPR, mas tem o VDRL, ou se não tem nenhum teste não treponêmico Perfeito. Se ele não tem nenhum teste não treponêmico, é. vamos, vamos Aí, considerar então... esta possibilidade. É. Se não ele tem. não tem nenhum teste treponêmico, mas ele tem o um teste. Treponêmico, treponêmico, um teste rápido. Agora você não tem nada, não tem um teste rápido, não tem um teste treponêmico, mas ele é a pessoa vulnerável. A depender da história clínica do exame físico, eu trataria esse paciente e ir atrás para fazer um tratamento adequado, porque, veja bem, é um conjunto de informações que eu tenho que ter para fazer um acompanhamento desse paciente. Eu acho muito difícil né, no serviço não ter nenhum desses testes. Tanto testes não treponêmicos como os testes rápidos. Se não tiver teste rápido, a gente vai bater aqui no estado de São Paulo, né? Porque o Estado de São Paulo distribui teste rápido para toda É, então, Roberto, mas que não se esqueça que a nossa audiência vai para outros estados ah, é também, verdade, tá? É verdade, nós, somos, é verdade. nós estamos alcançando outros ah, entendi, estados entendi, entendi. também. Então... Inclusive, teve gente até que pediu, que queria que a gente falasse sobre a HTLV. A gente não vai estar falando sobre a HTLV, porque a nossa imersão é só sífilis, né? A gente não tem nenhuma programação de HTLV, pelo menos não por enquanto. Né? E o Ministério ele fez, ele tem algumas coisas gravadas de HTLV, talvez procurar no site do Ministério. Por enquanto, em São Paulo, a gente ainda não, tá, não fez nada de HTLV. Pode ser que mais para frente o programa estadual possa colocar algum, algum evento relacionado a HTLV. Carmen, próxima. É, como tratar quando o parceiro é presidiário? Por causa do risco de reinfecção. Porque hum. acabam tendo reinfecção nas visitas, Roberto. É Isso é, é uma outra dificuldade. É muito difícil, né? É, é entender né, que existe o sistema prisional, aqui em São Paulo, existem os médicos da atenção que atendem esses, esses usuários né, dentro do Privado Liberdade, e as parcerias, que às vezes, é complicado, né? Porque às vezes ele tem. E como foi que ele adquiriu? Ele pode ter adquirido tanto lá no cenário, né, no território dentro da prisão, né, que a gente sabe que pode acontecer, como também de fora. E aí, se a parceira vem de fora, ou o parceiro, né, pode ser também acontecer isso, pode vir para fazer os encontros íntimos e tiver, às vezes ela pode trazer, olha a confusão que dá. É muito complicado, mas a possibilidade sim de tratar no nível prisional, e essa parceria às vezes tem que ser comunicada, né? Porque lembrar que a sífilis é uma notificação compulsória, e se dentro do presídio, que está lá presente, é, existe esse quadro, a gente tem que fazer uma investigação melhor das parcerias, né? E aí tem aquela dificuldade de comunicação, né? De, de fazer com quem caminha essa usuária ou usuário, né? Para um serviço de saúde, para fazer o um tratamento adequado e acompanhamento dessas cifras. É. Só mais uma. Então, em quais casos a enfermagem pode prescrever? Ah, muito boa essa pergunta, né? Naqueles casos que tem é, protocolo, né? Adequado pelo Ministério da Saúde, que é aquela unidade no qual ela faz uma um segmento daquele protocolo. Então, se a enfermagem é, tem uma unidade em que é reconhecida, que ela foi treinada, que ela foi capacitada, que ela tem habilidade técnica para fazer um acompanhamento, aliás, acompanhamento não, um tratamento inicial de lesões em ST, ela pode, sim, fazer o tratamento. E, a completando, no estado de São Paulo, nós temos uma deliberação CIB que permite que a enfermeira faça o diagnóstico e trate tanto a gestante quanto o seu parceiro. Está lá no protocolo também. Ela pode diagnosticar e tratar a gestante e o parceiro sexual da gestante. Tá? Eu vou fazer uma pergunta aqui, não vamos falar da gestante em si, mas eu gostaria até de colocar para o Roberto qual do parceiro, que é assim: e se o parceiro da gestante ele for tratado com doxaciclina, como é que fica o acompanhamento desta gestante? Pois é, a gente, a gente vai ser mais, tem que ser mais de perto, né? Porque a doxaciclina é uma segunda opção. Lembrar que o tratamento ideal é a penicilina, a penicilina. cristalina. Eu tenho que conversar com esse parceiro para. Qual for o motivo que ele não quis tomar a benzeta seu, né? Conversar com ele que ele está ligado a uma terceira pessoa, né? A esposa e o filho. Né, que vai nascer que a gente não quer né, Carmen, que uhum. não tenha sífilis. Então lembrar que nesses casos por algum motivo, né, até pode, eu vou falar uma coisa até, até estranha, né, se for um homem trans, né, ou uma mulher trans. Agora tem né, essa dificuldade, às vezes, de usar às vezes algum silicone, alguma coisa nesse sentido, e às vezes a pessoa está infectada, né? Como é que a gente faz? Então, além de fazer, se ela não for possível tratar com penicilina benzatina, fazer um seguimento mais rigoroso nesse paciente para que, que libere né, as práticas sexuais é, é, com, sem preservativo, após eu ter certeza que esse, esse parceiro né, ou a parceira ela não consiga transmitir para gestantes. A gente pode até pedir para fazer para o pro parceiro o segmento cada 60 dias, Perfeito. não, Roberto? Sim, sim. Em vez sim. de fazer a cada três meses, nesse caso, faz a cada 60 dias para ficar mais de pertinho, mais de pertinho. é realmente complicado você conseguir manter uma adesão ao tratamento de 30 dias, é se for difícil. o caso. É né? muito difícil. Duas vezes por dia, então, é. É sempre... mas assim, a gente tem que pensar que, eventualmente, nas situações que nós tivemos de desabastecimento de penicilina benzatina, é. muitos desses parceiros foram tratados com doxiciclina para preservar a penicilina benzatina para as gestantes, mas não é o momento que nós vivemos hoje. Hoje nós temos penicilina benzatina, então nós temos que realmente recomendar o tratamento com penicilina benzatina para o parceiro. Isso que é bem importante. O que eu quero assim até reforçar é que normalmente as pessoas assim não acontece isso, as pessoas se recusarem, né, a, ou por algum motivo é, ser alérgico, porque tem uma dificuldade, medo de injeção, assim vai. É muito difícil, eu, assim, no atendimento que eu estou há 30 anos lá no CRT, é muito pouco, muito pouca gente que faz não, eu não quero tomar uma injeção, né? E a, a gente tem que focar e, e fa fazer com que aquele paciente, aquele usuário do serviço de saúde, ou não, né? Porque às vezes a gente pensa que é só no serviço público. Não, não, não. O serviço particular também, né? Ele toma a penicilina que é o tratamento ideal. A coisa mais certa que a gente tem no tratamento sífilis é a penicilina gente. Uhum. Só para fazer uma leitura aqui de um comentário: que no município de São Paulo nós temos uma ficha que pode ser anexada à carteira da gestante, onde fica de fácil visualização as titulações do VDRL, o tratamento, a, a medicação usada né, e o tratamento da parceria. Sim, tem vários municípios que fazem isso, isso é muito importante, que ajuda muito né, uh, o acompanhamento, mas a gente não vai estar falando de, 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 de sífilis em gestante hoje. né? É, o que eu queria falar mais uma aqui que foi colocada, que é assim que paciente com um para um não tratado anteriormente, eles foram tra e tratamos com 7,200 e acompanhamos a sorologia por um ano e ele manteve um para um depois de um ano. Ixi, vai acontecer, um. né? É. Não tem como. Uhum. Isso daí vai acontecer. Estranho, não é um para um gente, é um para dois. É, um então a gente sabe, é. mas a gente vê isso, é. sabe? Eu não, eu, eu acho que assim até legal rever essa aula de laboratório que foi dada na segunda webinar. E não surgiu muito essa pergunta do um para um, mas de que. Porque qualquer na realidade ele, talvez ele quer dizer que o VDRL foi positivo, mas com a titulação, e é que não ele bota um para um, porque foi naquele momento, é. né? Mas a gente só faz, só vai dar positivo um para dois, um para quatro, um para três. Mas é a gente titulação. vê bastante isso, é. viu? A gente vê bastante isso. É. É, eu acho que essa daqui talvez seja, essa seja a última, né? Contato, é esse aqui, né? Contato, contato com teste rápido positivo, VDRL não reagente, parceria com teste rápido positivo e VDRL positivo. Trata parceria? Sim, sim. Sim, presuntivamente. Né? Bom, eu acho que nós uh, terminamos as perguntas hoje dentro do nosso horário, né? Com cinco minutos de atraso só, Roberto. Nós temos que manter uma hora e meia, Ela né? Ela fez o correto. Tá é, eu sei. Eu faço mesmo, né? Porque a gente fica preocupada de não ultrapassar o horário que a gente agendou aqui também para não cansar as pessoas, né? Eu queria, assim, mais uma vez agradecer a participação do doutor Roberto aqui com a gente. Foi excelente a apresentação, a gente aprendeu bastante sobre isso. Essa aula está gravada, vai ser disponibilizada no nosso site, com, naquele caminho que eu dei para vocês. Eu queria agradecer muito a minha companheira, doutora Carmen Regina Gregorucci, aqui, que ela tá sempre do meu lado, também aqui ajudando. É uma força importante, doutora Carmen, é da Vigilância Epidemiológica lá do CRT. É nossa parceira aqui também, sempre junto, né? Eu queria lembrar vocês que a quarta webinar vai ser no dia 12 de maio das nove às dez e meia e o tema vai ser sífilis na gestação pré-natal, maternidade, diagnóstico, tratamento e monitoramento até a cura. Né? Então, não percam essa webinar que aí vocês vão tirar todas as dúvidas de gestantes nessa webinar. É, quem perdeu a primeira e a segunda webinar basta acessar, como eu falei, o site né? naquela no site do CRT na abinha de eventos, abinha de transmissão vertical da sífilis que está lá dentro, né? Então não percam, fiquem bem, um beijo grande no coração de todo mundo, um abraço apertado à distância que por enquanto a gente está trabalhando desse jeito e até a próxima quarta webinar sobre sífilis em Gente, muito obrigada por vocês estarem com a gente hoje.